Ora, estás de manhã. Ora, estás de manhã, Sónia. Igual nada muda. Tudo a mesma coisa. Tudo igual. Sempre a mesma coisa. Nada muda. Nada, absolutamente nada muda. Eu tenho que fazer com que as coisas mudem de lugar. Desta vez vai ser diferente. Bem diferente. Já experimentou a profundidade do seu próprio submundo? Já sentiu suas pernas cederem diante de um impacto avassalador? No entanto, existem melodias capazes de envolver o espaço ao nosso redor.